Sejam bem-vindos a mais um vlog. A Laurinha e o Lê já desceram pra tomar café, pra não desligar a luz errada. E eu vou mostrar pra vocês uma coisa. É, eu esqueci de mostrar que tem sistema de calefação, gente. Procurem hotéis que tem sistema de calefação. Aqui tá super calor. O Leandro desceu porque ele não aguentava de calor. Eu tô só com essa blusa. Tá fazendo uns 2 graus agora. E essa blusa térmica e a montaria. E tá morrendo de calor, ó. Tô suando. Então, assim, pra poder ficar quentinho, né? Pelo menos dentro do hotel e tals. E eu arrumei todo mundo, mandei lá pra baixo pra poder terminar de me vestir. Depois eu mostro o lookinho pra vocês e vamos mostrar esse dia pra vocês. Tá tudo super bagunçado. Vlog da bom dia, filha. Bom dia. Tá gostoso o café? Tá. Bom dia. Eu até sujei a boca. Ah, mas depois limpa com papel. O que o Elvis tá fazendo? Correndo pra lá e pra cá? Uhum. Gente, eu acho engraçado que ela brinca e ela realmente acredita que ele tá ali, parece, sabe? Ó, gramado ensolarado. Gente, aqui é lindo de qualquer jeito, né? Ó, a gente parou aqui na Rua Torta pra tirar foto. Pra quem não conhece, é uma rua que tem aqui que é torta, né? Ó. É que já, aqui não dá pra ver, gente, mas ela é toda tortinha, ó. Ó, gente, ela é toda torta, ó. É que tem esse tapume aqui que tá difícil de ver. E, ó, as pessoas se acumulam aqui pra fazer foto. Olha como que ela é torta, ó, que legal. Oi! Ó o mini mundo, gente, chegamos. Vou atravessar já. Que legal! Que legal! Mas põe as blusinhas agora. É o geomágico! Aí fica super lindo essas blusinhas. Gente, estamos no Mini Mundo, que é um... Não sei se eu posso falar que é um museu, um parque, que é tudo em miniatura, ó. Gente, tem uma riqueza de detalhes. É muito, ó. Gente, é tudo em miniatura, né? Ele tem uma riqueza de detalhes aqui, ó. Presta atenção. Eles estão, tipo, consertando aqui. Olha que legal. Que, filha? Desculpa. Ah, você tá com medo, então. Então tá. Olha que lindo, gente. Ó, o que que o Lê viu aqui, ó. Tipo, o boi tentando entrar na caminhonete e o cara tentando tirar. Olha o que que eu achei aqui, ó. Curitiba. Alô, Paraná. Gente, olha isso aqui, que legal. Ó, a criança ali riscou o carro do pai. Te amo, papai. Olha que legal. Você conhece isso aqui, amor? 271 metros. Ó, torre de TV de Hamburgo. Aí é tamanho proporcional. Olha aqui, que enorme. Em comparação às cidades, ó. Faquinhas que falam tudo a história dos negócios, onde que é. A gente tá indo lá tipo num mirante, que daí dá pra ver o mundo inteiro. A Laura não tá com um pingo de paciência, né? De ficar olhando os detalhes. Criança gosta, mas acho que adulto se encanta mais. Olha que legal. Tem criança que fica querendo entrar nos negócios pra... Então preparem-se, porque pode ser que o seu filho queira entrar nos negócios pra pegar as coisas. Bem comum, inclusive. Olha, um viaduto, um túnel. Olha, filho, um vulcão de verdade. Você vê que é perigoso. Eu ia filmar um negócio aqui. É o Marifuti. Eu fui filmar esse vulcão aqui pra vocês. Aí a Laura teve um piti que... Não, vai lá, é perigoso. Ela é muito medrosa, gente, mas isso é bom, né? Porque criança que não tem medo, dá medo. Ai, que legal. Vai, mano, tem que te impulsionar com o teu pezinho. Vai, vai, te empurra pra cima, vai. Vai, filha. Ai, que fofo.
Olha que legal, gente. Tem uma linha do tempo aqui, ó. Até 2020. Com vários fatos históricos. Muito legal. A gente aprende um monte de coisa também. Eu só não tô tendo tempo de ler porque tô indo atrás de criança. Mas enfim. Eu acho que isso aqui é uma atração muito mais pra adulto do que pra criança, viu? Ai, olha essa casinha. Prédio pegando fogo, ó. Porto de Porto Alegre. Capitania. É capitania, né? San Diego. Gente. Olha lá, ó. Ele vai vir. Ó, vem aqui pro outro lado pra você ver. Ó, ele vai passar lá na ponte. É, vamos lá. Aqui, filho, ó. Isso aqui é sacanagem, gente, ó. Eles fazem a gente sair por uma, dentro de uma loja. A gente começa a cantar aquela música. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte. Ela não vai pedir nada, não vai pedir nada, não vai pedir nada, não vai pedir nada. Tá, depois nós vamos comprar lá. Não tem lugar que a mamãe falou. Conseguimos sair sem comprar nada. Chegamos no Lago Negro. Ó, aqui tem o pedalinho, que é... 40 reais. Acho que pra nós é, tem de 40 e de 50. Depende da capacidade. Os menores é 40, os maiores é 50. Presta atenção, ela com a mãozinha dentro do bolso. Aham. Ai, ai, ai. Ó, tem um restaurante aqui. Se alguém quiser almoçar por aqui, tem essa opção. Vamos tirar. Olha que legal, tem mesas aqui fora. Só que acho que não tá sendo usado por causa do frio. Aqui, ó, lá, Gurrita Beer. E a gente vai almoçar, ó, aqui no Quintanilha, que é um restaurante que fica na beira do lago. Que delícia, hein? Chegou, já coloca os pastéis, suco. Ó, aqui o valor do buffet é 53, né, amor? 53 sem grelhado ou 68 com grelhado, né? Lá no Prime tá dizendo que não é com grelhado, mas você pode pagar 15 reais a mais pra pagar o grelhado. Aí seria pra cada um de nós. Só como ele dá 50% de desconto, a gente vai pagar um só. Então a gente vai pagar só 68 reais. Daí tá tudo incluso. Obrigado. Chega aqui, eles já colocam um suco maravilhoso de uva, de laranja aqui, e pastelzinho. Então, tipo assim, se não quiser beber outra coisa diferente, ó, suquinho, que é o que a gente vai tomar mesmo. Gente, olha as sobremesas. Deus de misericórdia. Olha, pra fechar com chave de ouro, um cafezinho. Olha o lago, gente, que lindo. No... Cuidado! Ó, a gente acabou de chegar aqui no Le Jardim. Lindo. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Colocar na intro do vídeo. Olha, que são lavandas. Amor, daqui é o cheiro, né? A lavanda que cheira, né? Olha que lindo. Você tá sentindo? Ah, eu tô sentindo cheiro de fumaça. Você tá sentindo o quê? Ah, amor, o nariz desse tamanho não tem uma falta apurada? É uma casinha sua? Ai, que legal! A gente pode ir lá perto ver, né? Pra cuidar. Pronto! Pronto? Já aproveitou? Aham, já.
Ai, que jardim lindo. Ali tem um restaurante, um bistrô. Possivelmente francês, né? Pelas cores da bandeira. Aqui provavelmente tem uma... É uma loja de souvenirs, eu acho. Souvenirs. Tem uma fonte ali também. Legal. Não é nada muito assim, mas... Barato também pra entrar. Que é isso? Como que é o nome? Como que é o nome daquela, amor? Que espreme os bichinhos? Olha lá. Ah. Gente, como que é o nome daquela que aperta os bichinhos? Você é muito fofa, esmaga os bichinhos. Olha lá.